Oi pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para um vídeo muito legal de Gacha Studio. Sim, mas antes eu preciso do seu like. E claro, não se esqueça de se inscrever no canal, caso ainda não seja um inscrito. Nossa, eu puxei o R agora que, meu Deus do céu, é carne, é porta, é roça. A gente quando mora assim no sul, fala tudo no R. E eu acho engraçadinho e fofinho ao mesmo tempo. É muito legal, eu gosto do meu sotaque. Coloca aqui embaixo se vocês gostam do meu e claro, do de vocês também, que vai ser muito, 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 muito legal. Olha só, os Simpsons, eu estou aqui falando. Na verdade é o Homer, né, que faz parte da família dos Simpsons. Eu falei no plural porque aqui nós temos todos os personagens. Tcharam! Eu vou pegar um minuto. Ai, olha só a Lisa, que coisa mais fofa. Oh my god, ela é muito bonitinha. Quem gostou e gosta muito de bebês, ah, deixa o like aí pra ela e se inscreve no canal. Vai ser bem legal, até rimou. Bom, eu acho que agora a gente já pode começar reagindo, né? Depois dessa aventura, dessas brincadeiras e tudo mais. Então vamos assistir a história da filhinha odiada. Ai, coitado, meu coração já tá partindo. Mas tudo bem, vamos lá. É 3, é 2, é 1, Isa! Bom, o nome dela é Helena. Pelo visto é assim, né? Ela tá deitada. Vou ver minhas filhas. Ela tá bem ansiosa pra vê-las. Tá levantando. Que engraçado, ela tá com duas chuquinhas, né? Uma aqui e outra mais do outro lado. Uau, que estilosa. Tcharararã. Anda mais rápido. Eu tô muito ansioso. Uau. Que coisa mais linda. Ah, que bicha feia. Já tô pegando ranço no início. Oi, minhas bebês. Tá, tudo bem. Essa é bonita. Aquela outra é bonita. Aquela outra também. Todas são lindas, tá bom? Xiii, será que essa vai ser mimada só porque tem, tipo assim, a mesma cor de, diremos que, cabelo, né? Na verdade, o olho dela tem a cor do cabelo da mãe. É a mais parecida até agora. Será que ela vai escolher uma preferida? Ou as três vão ser? Ah, ela não gostou daquela ali. Pelo amor de Deus, dá aqui pra mim, então, que eu vou cuidar dela, porque eu adorei. Que mãe mais grossa e estúpida. Estou muito furioso. Não pode tratar um filho melhor que o outro. Tem que ser todos iguais. Tem que estabelecer um parâmetro pra deixar todos equilibrados e tudo mais. E esquecer essa palhaçada de preferir um, preferir outro. Por que que só aquelas ali estão brincando com lhama? Ah, por favor. Uma tá ali com uma bruxa, com a roupa toda rasgada. 3 anos se passaram. Vamos ver o que aconteceu. Tchau, amores. Tchau, trouxa. Tá bom, né? Bem feito. Vai lá. Dá atenção pra uma e pra outra, não? É assim que começa a palhaçada. Depois que ela crescer e ficar bem brava, tu não venha culpar a menina, porque tu foi responsável sim, tá bom? Podem deixar aqui nos comentários se vocês gostaram daquela menininha que ela rejeitou, porque eu gostei, eu não vejo problema. Ela é igual a todas. Tudo bem, olha só. A Lucy ali passando. Ela deu um chute naquela outra. Que agressiva. Nossa, muito agressiva mesmo. Olha o jeito que ela trata as pessoas. Com ignorância, muita agressividade. Isso que dá assim a mimadinha de certo, né? Batendo nas outras. Vai lá, orgulhinho da mamãe. Olha só. Pirracenta. Eu teria vergonha, sinceramente, de fazer essas coisas. Muita vergonha mesmo. Tô bem bravo. Ah, mas é verdade. Eu fico chateado com essas histórias.
muito chateado mesmo. Mas tudo bem, né? A vida é assim. Não vai parar de bater não, minha querida. Vai ficar batendo pra sempre agora. Vai ficar 5 anos. Não tá bom pra ti, ela já tá toda cortada, machucada. Leva no hospital, chama o SAMU agora, faz alguma coisa útil, já que tu não fez até agora, né? É, a querida não vai parar mesmo, né? Antes de tudo, a gente poderia brincar. Ah, enquanto isso, eu vou brincar de slime, enquanto ela não para de bater, porque eu já tô me estressando, né? Tô me estressando bastante, que eu não gosto de agressividade. Olha, agora eu tô cheio de glitter, né? Cheio de glitter mesmo, vou ficar brilhando o vídeo inteiro. Porque eu botei glitter na minha slime, ó. Aí agora, olha esse barulhinho, muito bom. Enquanto isso, a gente vai ouvir um barulhinho, gente, ó. Barulhinho de slime é muito satisfatório. Querem ser minhas amigas? Ah, não. Agora eu vou guardar ela porque eu me recuso. Claro! Não. Vocês têm a cara de pau de aceitar. Vocês são cara de pau também. Ok, então me ajudem. Não ajuda com todo prazer. O prazer vai ser quando dá uma slimeada na tua cara. Eu vou pegar minha slime, eu vou bater em ti. Porque olha, vou chamar a polícia, o conselho tutelar e eles vão dar um jeito em vocês. Que bom que eu tô com a minha slime, que eu posso bater bem nela, gente. Porque olha, vocês também estão nervosos? Porque eu estou. Estou bem nervoso. Bem nervoso mesmo. Ela ainda é covarde, né? Não sabe bater sozinha. Na verdade, ela sabe. Mas tudo bem. É glitter pra todo lado agora. Oh my God. Jesus amado. É glitter no teclado e tudo. Ai, na hora da aula, vamos ver. A coitada tá lá atrás, sozinha. Depois da aula, o que, que elas vão fazer de novo? Roubar a merenda, o dinheiro? Quer ser meu namorado? Espero que não. Não faça isso não, Pietro. Você faz o quê? Bate nos outros, é uma agressiva. Isso. Eu falei na brincadeira. E ela bateu mesmo pra mostrar. Quero sim. Ai, mas eu vou te dar uns tapas. Menino, não faz isso. Por que, que vocês se aproximam de gente do mal? Como pode, né? Não é possível. Larga pessoas assim da sua vida. Solta. Arranca fora. Chuta pra longe essas pessoas ruins. Lily, eu vou te pegar e vou guardar tu nesse potinho, porque tu não merece mesmo ficar nesse mundo junto com essas pessoas grossas. Ah, eu acho que ela vai fazer alguma besteira. Olha só o estado dela. Ela tá muito debilitada e depressiva. Muito, mas muito mesmo. Tá andando devagar lá pra baixo. Eu acho que não vai dar coisa boa não, hein? Tô com medo. Com bastante medo mesmo. Ai, por favor, não faz besteira. Ah, ela não fez besteira. Ela tá se pintando. Ai, que lindinha. Ó, não precisou de muito pra ficar mais linda. Você é diva, você é um arraso, menina. Arrasa que o mundo é seu, tá bom? Não fica triste, não. A gente gosta de ti, por favor, não faz besteira. Eu e meus inscritos estamos gostando muito de ti. Gente, deixa o like, se inscreva no canal pra mostrar pra ela, por favor. Porque as mimadas estão ali brincando de unicórnio, de lhama, de tigrinho. Enquanto a outra não tem brinquedo pra brincar. Ai, vão dormir mesmo, né, suas pirralha louca. Sai daqui, desgraça. Ó, tão vendo? Tão vendo? A mãe dá carinho pra aquela lá? Amou a filha errada, tá vendo? É, vai lá. Tenho certeza que se tivesse dado atenção pra aquela outra filha, seria diferente. 5 anos depois. Tchau, amores. Tchau, trouxa. Essa Lúcia. Eu tô ficando com um nojo dela, mas um nojo mesmo. Eu tô muito triste. E bato. Cutuca a Lily. Para de mexer com ela. Eu já tô te falando. Professora, faz alguma coisa. Professora, eu tô chamando. Catuca. De novo. Oh. Ah, mas não. Lily, dá um tapão na cara dela. Por mim, tá? Não por você. Ai, Jesus da glória. Que foi? Isso aí. Vai para a detenção. Tu não enxerga, professora. Ô, professora, você não enxerga mesmo, né? Você é maluca. Detenção.
Presta atenção, querido. Você não olha a sala? Tá dando uma aula pra quê, queridinha? Presta atenção. Pra você ver. Ela tá chorando. Não foi ela, não é culpa dela. Coloquem aqui nos comentários, por favor, gente. Que não é culpa da Lily. Falem assim, professora, não é culpa dela. Porque daí, no final, vai acontecer uma coisa boa, eu espero. Mais tarde, uma bruxa. Uau! Alakazam, acabou um bem! Bom, primeiro, quem vem aqui? Eu. Ai, lá vai. Ai, primeiro quem mesmo? Ah, aquela ali, ó. Ela. Vamos ver o que vai acontecer. Espero que ela vire um sapo bem fedido. Aqueles. Ai, ai, engraçado, né? Vamos lá! Zum, zum, zum. Que poder você quer ter? O poder de ser superior a todos. Ai, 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 mimada. Ok, vamos lá. Ai, ai. Consegui o que queria, agora é meu anjão. Tá bom, vai lá então. Pega o seu desejo, seja feliz. Coloca essa coroa, mas só esquece que quando abaixar a cabeça vai cair, hein? Olha essa piada boa. Prontinho, obrigado, macumbeira. Chama ela de macumbeira ainda, essa bruxa vai fazer alguma coisa depois. Próxima. Vamos ver qual vai ser o próximo desejo. Que poder tu quer ter? Vamos ver, Lizzie. Ter dinheiro infinito. Elas são todas bem mimadas, né? Bem mimadinha mesmo. Isso não é poder, tá bom? Ah, então eu quero ter o poder da água mesmo. Vai esse, né? Olha o desprezo. Vamos lá, então. Vai lá, bruxinha. Arrasa. Quer dizer, não arrasa, não. Ai, ai. Só se for pra deixar ela parecendo uma sapa louca. Aí eu aceito. Agora ela é toda sereinha, né? Que sereia! Pronto! Próxima! Ai, ai, qual o poder que tu quer ter? Responda logo! Fogo! Ui, ela quer ter fogo? Caramba! Quer incendiar a casa, matar a irmã com fogo? Acho que sim, né? Porque são todas revoltadas. Tem uma que se salva, uma única, tá? Aí agora ela tá lá na lava, assim, ó. Nadando, sululu. Abre o olho! Abriu! Funcionou! Olha o olho dela, tipo, todo vermelho, ó. Vamos ver agora a outra, né? O que, que ela vai pedir? Que é que eu tô muito curioso. Quer ter qual poder? Ai, gente. De virar a pessoa que eu quiser. Ah, ela pediu isso? Tem certeza? Vamos ver, né? Acho que ela tem. Absoluta. Coitadinha. Ai, eu tenho muita pena dela. Não sou galinha, mas tenho pena. Não. Fofa. Bom, eu vou indo. Espera. Como se usa os poderes? Eu quero saber, eu ainda não sei usar eles. Na manhã seguinte da escola. Agora que é o recreio, podemos treinar. A Miranda. Tenta se transformar em mim. Vai lá, tenta logo. Tum, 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 tum. Será? Pum. Ah. Ai, ela tá lembrando de tudo. Acho que não vai dar certo, ou vai? Poxa, deve ser triste mesmo. Olha essas lembranças. São lembranças muito tristes pra ela. Lembranças que eu não desejo pra ninguém. Ah, ela conseguiu! Parabéns!
Olha só, a magia saindo assim, ó. Pão. Consegui. Ah. Só mudou o olho. Meu! Que foi? Ah, desembucha, garota. Meu Deus, misericórdia. São gêmeas. Bom, a história vai continuar, mas se vocês gostaram, eu preciso do seu like. E claro, não se esqueça de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito. Um super beijo no coração de cada um. E eu fui. Tchau, tchau.